Buenas, pessoal. Vou passar para vocês então Do Fundo da Grota. Foi gravado em dois acordeon. Vou passar primeiro o primeiro acordeon. Fazer uma gravação para vocês aí, para quem quiser pegar no tom de Mi maior, ó. Tem quatro sustenidos nessa tonalidade, ó. Então aqui eu escrevi a partitura, vou passar a partitura para vocês, quem quiser imprimir, pode começar fazendo uma escala ó, no baixo, ó. Primeiras quatro notas da escala no baixo, 4, 2, 4, 5, daí tocando baixo com ritmo de vaneira, Si7 com triângulo, que é o baixo alternado. Depois Mi maior, pratica aí, mão direita, esse primeiro acordeon, tocar esse primeiro acordeon então no ritmo. Agora então no segundo acordeon vamos tocar uma oitava acima. O início pode fazer igual ao outro vídeo que eu fiz, né? Mas vamos lá, também pode fazer a escala das primeiras quatro notas da escala de Mi maior no, nos baixos, né? Vou tocar o baixo aqui, ó, fazer a escala, ó, Mi maior, depois continuo no Si7 com alternado, que é o triângulo. Mi maior. Vou tocar uma vez a mão direita então. Nesse segundo acordeon vamos tocar oitava acima então. Mais carinha.
de novo. Pessoal, então esse é o No Fundo da Grota, segundo acordeon, tocando então uma oitava acima. Tá? E quem quiser, acessa meu site aí, ó, centrodeacordeon.com.br. Tem vídeo aulas e acordeons também, e acessórios. Um abraço, tudo de bom!